Ik denk echt dat wij mee de basis gaan vormen voor een nieuwe manier van vlees produceren. Op een veel betere manier. They need larger farms because it's a buffer to contain viruses that may enter the farm. Os animais que tinha aqui, tanto animal que tinha, via viada, vaca, cutia, onça. Onça, tinha onça aí. Mas com toda essa devastação aí, né? Se subir em cima dessa chapada aí, é só sorte, é só campo aberto. We brought it on ourselves. We've been very disrespectful of the environment, very disrespectful of animals. Nós entendemos que existe um projeto de genocídio em curso. Nós entendemos que existe um projeto também de ecocídio em curso, de etnocídio, que é a matança da nossa identidade. We will get out of the coronavirus. It will be a terrible exit. There will be many people that we already have and will have lost. There will be a deep economic slump. But humanity, civilization will survive. But if we do not take action on nature, I'm not so sure.